Boa noite, minha galera boa do Brasil. Como é que vocês estão? Nós estamos bem, graças a Deus, estamos por aqui. Noite, né? Agora são 19 horas em ponto. Estamos na grande vaquejada do Parque Bem Mais em São Miguel do Taipu, vivenciando mais uma grande etapa do campeonato BetV Portal. E eu deixei para fazer esse vídeo à noite, para que vocês tenham uma noção como é a vaquejada à noite, o estacionamento à noite. Galera, o estacionamento já está super lotado, chegou bastante caminhões dia de hoje. Categoria profissional, a galera que está faltando já se encontra hoje aqui no Parque Bem Mais. E é agora que a gente vai dar uma volta. Você quer saber quem é a galera que chegou? Fica no vídeo, não sai do vídeo não, fica por aí. Eu vou mostrar para vocês como é que se encontra o estacionamento do Parque Bem Mais. Ó, galera, eu vou filmar mais a área que está mais clara. A área que está um pouco escura eu não vou conseguir filmar, porque vocês não, nem eu, nem vocês vão conseguir identificar quem são os caminhões. Nossa barraca da performance vai estar por aqui, na entrada, que dá acesso aos banheiros. A Popó está por aqui, já bateu sua primeira senha, mais tarde tem a segunda senha. O Aldis agora está chamando até a 1190, o número da gente é a 1233. Daqui a três rodinhas a gente tá na pista para correr a nossa segunda senha. Então fica no vídeo, compartilha com os amigos para você não perder nada. A gente vai por aqui agora, dar aquela volta nesse estacionamento, para mostrar para vocês quem foi a galera que chegou, como é que tá o estacionamento nesse exato momento. Eu já soube que o Vitor Rara chegou, que o Delvando chegou, chegou outra galera grande, muitos caminhões chegou por aí. E a gente vai tentar também descobrir, ó, o Popó tá por aqui, ó. Bonito, saudável, comendo seu feno. Mais tarde, daqui mais ou menos umas 2 horas, ele vai estar na pista competindo, correndo sua 2 inscrição. Vamos descobrir. A galera está muito curiosa aí, tentando saber. Eu também estou curioso, galera, para tentar saber qual é o animal que o Delvano vai competir, né? Que disseram que o Leto vai parar agora uns dias. O Leto não está bem. E o Delvano vai ter outro animal para competir. E a gente vai descobrir agora nesse vídeo. Então, como o caminhão do Delvano já chegou, a gente vai dar uma passada lá também, para a gente ver qual é os animais que já se encontra lá. Qual é os animais que o Delvano vai se apresentar esse final de semana aqui no Parque Bem Mais. É o caminhão do Arena São Francisco, o Celso Júnior, quem tá nesse caminhão. Chegou agora tardezinha, né, o Celso Júnior. O Celso Vitório tá na Bahia e o Celso Júnior tá por aqui. Essa área aqui é uma área que tem mais pessoal que anda de reboque, né? A galera que tá de reboque tá mais nessa área aqui, ó. É meu, em 5 ou 6 reboque nessa área aqui. Esses outros caminhões que estão do outro lado, não vou até lá, tá, galera? Vou filmar para vocês aqui. Essa área aqui é a área mais clara do parque, tem refletores. E com a iluminação dos caminhões, fica bem mais fácil da gente estar gravando à noite para vocês. Vocês que não é inscrito no canal ainda, ó, o trailer do Rancheloar. Trailer do Rancheloar aqui, ó. É, vocês que não são inscritos no canal ainda, galera, dá essa força pra gente aí, se inscreve no canal da gente aí, para nos fortalecer. A gente tá com a meta aí, né, pra gente alcançar os 100 mil inscritos até a Arena PixBet, né, até a última etapa do campeonato BetV Portal. Então, a galera que não é inscrito no canal da gente ainda, que falta se inscrever, ajuda a gente aí, se inscreve aí, senta o dedo nesse botão, para as coisas ir cada vez mais se aproximando do número 100. Nossa meta aí é chegar a 100 mil inscritos até o final do campeonato BetV Portal. Então vamos por aqui. No oferecimento de Performance Horse, o suplemento para o seu cavalo campeão. Quer adquirir a suplementação Performance Horse? É só procurar aí o Ratinho Locutor. Estou por aqui na grande vaquejada do Parque Bem Mais para fazer essa parceria com vocês. E você está usando aí a nossa suplementação, que é a suplementação Performance Horse. Então é isso aí, né, galera? A gente vai por aqui trazendo para vocês os bastidores, mostrando para vocês a realidade de como é o estacionamento durante a noite. O caminhão do Parrilha Grill, galera lá de Arapiraca, tá aqui. O caminhão do Peixão na Lama tá lá, ó, lá no fundão, tá distante. E a gente vai por aqui mostrando para vocês. Quero mandar um grande abraço para Seu Citone, restaurante Picanha de Ouro, aqui na capital, para mandar em João Pessoa, né? O dono da Picanha, o Seu Citone, restaurante Picanha de Ouro, fica localizado em João Pessoa, na capital paraibana. Você vai encontrar a melhor picanha que você já saboreou. Você vai encontrar uma picanha suculenta no restaurante Picanha de Ouro, aqui em João Pessoa, na capital paraibana. E vamos embora, vamos para aqui mais para frente, também mostrar para vocês como é que realmente tá esse estacionamento. E vamos tentar aí localizar o caminhão do Vitor Harari e o caminhão do vaqueiro Delvano Almeida, né? O bicampeão brasileiro Delvano Almeida, para a gente descobrir qual é o animal que ele vai competir aqui no Parque Bem Mais amanhã, para que a galera fique já aí sabendo qual é esse animal que o Delvano vai se apresentar. A galera tá por ali no banhador, dando um banho, banhando os animais, né? Com certeza terminou a competição, a prova, né? Vem pro banhador para banhar. O caminhão do Reni Silva tá por aqui. Galera, o estacionamento aqui é bastante grande, é plano, tá? É muito bom. Então tem muito espaço aqui, a galera faz piquete grande, por isso os caminhões ficam um pouco afastados. Fica afastado porque cada um faz seu piquete
e fica afastado um caminhão do outro por ter os piquetes grandes, né? Tem caminhões que vêm com animais inteiro, né? Com cavalo que é garanhão e não pode ficar junto com éguas, aí tem que fazer piquetes separados. Às vezes por isso que fica esses espaços aí maiores, né? O estacionamento tá muito lotado mesmo. Eu vou andar mais para frente para me mostrar para vocês, para que vocês tenham uma noção como é que tá. Aí é João Pedro Molho aqui, vem no Molhão, vem ele, se apresenta, vem Jefferson Nunes. Ara Molhão, dupla que volta, dupla que representa a Goiânia, volta de Maia, vem seguida. Aí João Pedro descendo. Aí é volta de Maia, que vai voltar, pode vir, vem, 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 vem. Vou dar um alô aí, só, João Pedro. É isso aí, né, galera? Vamos andar mais pra frente aqui pra gente poder andar mais um pouco do estacionamento. Não vou conseguir mostrar o estacionamento por completo, que tem uma área que é mais escura. Não consigo mostrar pra vocês, que fica um pouco escuro, né? O caminhão do Vernicio, o caminhão do Aras Cordericaldo tá por ali, também passou já pra vocês. O caminhão do Mandel lá no fundão, né? Vamos aqui mais na frente pra gente poder mostrar mais caminhões pra vocês. Os caminhões que estão à distância eu não vou conseguir mostrar durante a noite, que fica um pouco escuro as imagens em massa. Galera, eu já coloquei a iluminação maior na tela do celular para conseguir trazer uma qualidade melhor para vocês. Quando eu puxo o zoom, ó, escurece, a gente não consegue enxergar nada, tá? Mandar um grande abraço aí pro meu amigo Delcimar Bezerra lá na cidade de São Bento da Reina. Galera do Aras Três Irmãos, sempre conectado com a gente aí. Um grande abraço pro amigo Delcimar Bezerra e todos aí do Aras Três Irmãos na cidade de São Bento da Reina, na Paraíba. Caminhão do Rancho Vale Rico aqui na frente, caminhão do Peso Pesado, caminhão do T-Brog, caminhão dos meninos do TT lá no fundão. É longe, galera, pra mim mostrar pra vocês. Caminhão do Neto Popino, Parque Cordericalda. Vamos mais aqui na frente pra gente chegar até o caminhão do Delvano, pra ver se a gente descobre quem é os animais que estão no caminhão do Delvano, para que os fãs do Delvano, a galera que acompanha a vaquejada, saiba qual é o animal que ele vai se apresentar esse final de semana aqui, né? Já informação que o Let não vai competir esse final de semana, né? O Let vai passar aí pelo um período de descanso, né, gente? A gente sabe que um campeonato desse é muito extensivo, é muito cansativo, e a gente que anda de caminhão, que anda de... Olha o caminhão do Vitor, é, que anda de ar-condicionado, sentado no banco, se cansa. Imagina um animal que anda num caminhão desse, né? Anda 300, 400, 500, 800 quilômetros em pé, todo final de semana competindo, né, gente? Vai chegar um momento que qualquer ser humano, que é de carne e osso, vai precisar de um descanso, né? Isso não tira o mérito de um cavalo, que é o Let Policy, o Let Policy, né? Não tem mais nada para provar ninguém. Mas tem um momento que você chega no seu limite e precisa de descanso. Qualquer corpo precisa de descanso. Então vamos embora. Vamos por aqui pra gente ver quem é a galera que tá mais lá no fundão. Tem uma galera aqui que chegou hoje, galera, que não tava aqui, né? Chegou hoje. Muita gente chegou hoje aqui na vaquejada. Principalmente a categoria profissional. A maioria chegou, todo mundo hoje. Já que compete amanhã, chegou a maioria hoje mesmo. Muita gente chegou. Está o caminhão do Nailson Função lá no fundão. O caminhão do Aras Show, o Roxinho, tá por ali também. Já chegou. Esse caminhão também não estava aqui. Muitos caminhões chegou hoje, muitos mesmo, viu? Essa área aqui só estava só o caminhão do Vitor aí, e foi o caminhão branco, não tem ninguém. A área aqui todo mundo foi chegando hoje. Olha o Vitor Raiara lá na rampa. O cara fez algo inédito, né? No X1, ganhou o primeiro lugar, ganhou o X1. Olha o Vitor Raiara lá, o caminhão do Vitor Raiara. Vamos aqui um pouquinho mais pra frente pra mim mostrar pra vocês. Galera, tá precisando de serviço de borracheiro aqui em João Pessoa, vocês encontram aí a borracharia do Modo, meu amigo Guerto Germano. Funcionando 24 horas aí em João Pessoa. Liga pro homem, como vai tirar você de qualquer problema aí. Se você precisar de serviço de borracheiro, liga aí pra borracharia do Modo. Um grande abraço, meu amigo Guerto Germano, bom Brasil.
Vamos por aqui, mostrando para vocês, trazendo atualização, informação, trazendo vocês para dentro da realidade da vaquejada do Parque Bem Mais. Nós estamos no estacionamento para mostrar para vocês um pouco, né, como é que tá. Localizamos ali o caminhão do Arias WS. Olha lá, galera, ó. Vamos filmar de pertinho daqui a pouco para vocês. Vou arrudear aqui, vou mostrar para vocês. O Cuscuz tá por ali colocando provavelmente uma ração. E daqui de longe não dá para a gente ficar, mas provavelmente é o Príncipe Forte Bar. Animal corre na categoria 10, o Delvão de semana passada correu uma cena nele, se apresentou-se muito bem. O Príncipe Forte Bar já tá ali, já dá pra gente ver que tá por ali. Aqui a Camidash, né, do Ares Show, São Paulo. Tá por aqui. Caminhão que o vaqueiro roxinho anda, representa Ares Show, São Paulo, Itapetininga. É isso aí, muitos caminhões já aqui na vaqueada do Parque Bem Mais. Já começa a ficar, 70% do estacionamento já se encontra lotado aqui no Parque Bem Mais. Estamos em São Miguel do Itaipu e vencendo mais uma etapa do campeonato Betfair Portal. Galera do Rio Grande do Norte. Galera, e quando o estacionamento é um pouco iluminado assim, a gente consegue fazer esses vídeos à noite para vocês, tá? A qualidade não fica tão perfeita, mas dá pra gente ver os caminhões. Os caminhões, se ele, nesse horário agora, são 7 horas e 20 minutos da noite, 19 horas e 20 minutos. Muitos caminhões estão com os seus refletores ligados, né? Então fica bem iluminado e a gente consegue trazer essas imagens para vocês assim, para que vocês vejam como é o estacionamento de uma grande vaquejada durante a noite, né? É a verdadeira cidade. A verdadeira cidade. O caminhão do Aras Cordeiro, Manaus. Tá por ali o Mister Gufé, do Zark. Tá por ali a Mirage, Mirage Cartel, né? Que esteira para Jair, para o carro do Popó. O caminhão do Natan chegando lá. Vou pegar um vídeo para vocês também, né? Vamos já gravar aí a chegada do caminhão do Natan, que nós já chega por aqui. E aqui tá o caminhão do Alex Cordeiro. Galera, realmente uma super grande vaquejada vai ter aqui. O caminhão do Alex WS. Aqui tá o Príncipe Forte Bar. Será, galera, que o Delvano vai competir só no Príncipe Forte Bar? Então, a galera fica nos comentários aí. Será que o Delvano vai competir mesmo só no Príncipe Forte Bar? Ou vai ter outro animal para que o Delvano possa se apresentar aqui na grande vaquejada do Parque Bem Mais? Galera, é isso aí. Vou acompanhar o Natan. O Natan chegou ali agora. E a gente vai encerrando o vídeo por aqui com essas imagens aí do caminhão do Aras WS, Príncipe Forte Bar. Provavelmente é o cavalo da cela do vaqueiro Delvano Almeida. Isso aí, galera, encerrando o vídeo por aqui, tá? Acompanha o vídeo aí até o final. Vou correr agora lá para mim pegar o desembarque aí dos animais do Natan Queiroz, que acaba de chegar aqui na grande vaquejada do Parque Bem Mais, em São Miguel do Itaipu.